Fala galerinha, beleza? Tudo bem com você? Pessoal, vim fazer esse vídeo aqui, tá tendo muitos murmurinhos aí no YouTube, com essa nova forma de monetização, canais desistindo, canais parando, canais ficando desmotivados, o YouTube de fato pisou na bola em algumas coisas. Eu vim dar a minha opinião, fora disso vou mudar algumas coisas aqui no canal, que eu preciso de você aí atrás da telinha, que faz parte dessa grande família, que vai ajudar a gente a mudar algumas coisas e com certeza a gente vai conseguir bater essa meta que o YouTube estipulou pra gente até dia 20 de fevereiro. Então, a primeira coisa que eu pedi pra vocês é se inscrever no canal, deixar seu like, compartilhar o vídeo com os amigos e vamos lá, que eu vou comentar algumas coisinhas e eu preciso que você assista esse vídeo até o final, beleza? Vamos lá então conversar após a vinheta, vai! Pessoal, como todo mundo sabe, eu não tenho que falar isso, vou falar. O nosso canal aqui, a Mundo de Neto, é um canal pequeno, né? Apesar de eu querer ter aberto esse canal em 2008, eu só vim abrir em 2016. Meu canal tem 1.235 inscritos até a data de hoje. Eu tô gravando segunda-feira, 10h30 da noite, tá? Pessoal, o que acontece? Muitos canais estão desmotivados, falando: nossa, o YouTube está deixando a gente na mão, vai tirar as monetizações. De fato, fiquei a princípio meio chateado, sim. Não porque o YouTube me dá muito dinheiro, pelo contrário, eu tô ganhando $2,50 de dólar por mês. É pouquinha coisa, não paga a edição de um vídeo meu aqui que eu faço, tá? Mas qual a desvantagem de fazer a desmonetização do canal? Primeiro, que esse canal aqui é filiado ao network da BBTV, né? Que tem algumas ferramentas bacanas que eu posso usar, que eu tô usando aí para divulgação. Segundo, o próprio YouTube, quando o vídeo não é monetizado, ele não faz segmentação, então o canal também não ganha divulgação, né? Vocês sabem disso. O que acontece? O que o YouTube pediu? Pediu 1.000 inscritos, isso nós aqui já temos, né? E pediu 4.000 horas anual. E o que seria 4.000 horas? Seria 240 mil minutos no ano. E o canal está com 216 mil. Não é muito a diferença entre o que nós temos hoje e qual é a meta do dia 20 de fevereiro. A meta é 240, faltam pouquíssimo. O nosso canal está batendo 18 mil a 20 mil minutos por mês. Então vai faltar o quê? 5 mil minutos. O que eu pedi para vocês, além da minha parte, que eu vou postar mais vídeos do que o normal, eu já acabei, fiz a prova da OAB, eu acho que não passei, mas já fiz a prova, tá? Eu vou dedicar uma a duas semanas a fazer bastante vídeos. Então vai ter vídeo além do que é o normal, que é de dois vídeos semanais. Então eu pedi para você que assista esse vídeo e não assista só um minuto. Entre e assista o vídeo todo. Neto, eu não quero assistir o vídeo todo. Então você faz o quê? Se você puder nos ajudar, entra no vídeo, assiste o que você quer assistir, deixa o vídeo rolando, tá? Pra gente poder bater a meta. Outra coisa, Neto, eu tô sem fazer nada, eu tô com a TV ligada, PC ligado. Entra na playlist do canal, deixa o canal rodando, tá? Pra gente poder conseguir bater essa meta. Isso é um favor que eu tô pedindo a vocês. Você não é obrigado a fazer isso, tá? Então, é uma forma de você poder ajudar o canal. Eu faço esse canal com bastante carinho, esse canal me dá muito custo, tá? Eu tenho que comprar coisas, ferramentas, tenho que ir atrás de itens, que nem eu já tô com outro item que eu peguei hoje de aquisição. Tem uma lista de itens pra fazer pra vocês aqui. Eu dedico horas. Que nem eu vou gravar agora 10h30 da noite, eu vou editar o vídeo. Então, eu peço para vocês esse favor. Simplesmente, assista o vídeo todo. Se você não quiser assistir, deixa o vídeo rolando até o final. Peço isso, por favor, para vocês. A nossa meta é muito pequena, a falta nossa é muito pequena bater a meta. Não é muita coisa. Então, ajude a gente, tá? Ajude, que essa família é grande, tá? O Mundo de Neto são 1.250 pessoas, praticamente, que assistem esse canal. É um conteúdo que eu faço com carinho para você. Então eu pedi para vocês, o YouTube de forma alguma me desmotivou, tá? Ele motivou eu a fazer mais conteúdo ainda, porque eu tô com aquela gama de conseguir bater a meta. Neto, esses 20 mil minutos que eu tô tendo por mês vai ser suficiente pro mês seguinte? Não vai ser, entendeu? Porque eles contam os 365 dias, últimos 365 dias. Então quer dizer, bati a meta, é fevereiro que eu tenho rotado a meta, entendeu? Então quer dizer, vai cortar de novo, então tem que sempre agora, eu vou ter que dedicar a fazer mais vídeos e pedir para vocês que assistam o vídeo até o final, tá? Isso que eu peço mesmo, deixa o seu like também, que é uma ferramenta interessante. Não estou fazendo isso, não faço esse canal pensando em ganhar dinheiro. Inicialmente não foi essa ideia que eu tive, tá? Minha ideia foi
quer dizer amigos, coisas que eu fiz bastante amigos. Cara, tem um pessoal que conversa comigo direto. Estou pensando em fazer um grupo no Facebook, eu tenho a página, mas eu quero fazer um grupo do Mundo de Neto. Até gostaria que vocês deixassem no comentário se acham uma boa ideia, se vocês querem participar desse grupo. Eu faço, fica bem bacana, a gente pode conversar, conseguir uma aquisição, tiro foto, mando no grupo. Então, pessoal, é isso que eu queria pedir para vocês. Esse aqui é um vídeo mais de conversa. Virão outros vídeos aí agora. Tem bastante aquisição para mostrar. Tem um item bem bacana, tá? Eu consegui deixar um videogame retrô em quase HD. Tá? Vai ser bem bacana com o nosso amigo Felipe do canal MG, que ajudou a gente a fazer esse projeto. E pessoal, por favor, ajude o Mundo de Neto, que você não estará perdendo nada. Terá um conteúdo com mais qualidade, um conteúdo mais extenso. E quero que você dê opinião do que acha que falta no canal. Isso é bem válido, tá? Né? Tá faltando isso, né? Tá faltando aquilo, então ajude, deixa no comentário. Tá, e eu fazendo o grupo também, quero saber de vocês se vocês querem ou não. Eu não tenho como fazer enquete no YouTube, porque eu não tenho número suficiente de inscritos para isso. Deixe lá no comentário, Neto, eu quero que você faça o grupo. Neto, eu quero que você faça tal coisa. Quando eu abrir o grupo, Neto, vão lá no grupo, Neto, eu quero fazer tal coisa. A gente vai conversando e vamos trocando ideias. Eu acho que vai ser uma forma um pouquinho maior de a gente se aproximar e conseguir um ajudar o outro, tá? Pessoal, se você está assistindo até aqui e não é inscrito, não custa nada, clica ali embaixo, se inscreva no canal, por favor. Você vai aumentar a nossa família e vai conseguir melhorar o canal também. Deixa o seu like, comenta o vídeo, tá? Que é bem interessante. E tô te agradecendo porque você assistiu o vídeo até aqui. Cara, é isso que eu preciso de você. Assista o vídeo todo. O canal depende de você aí, hein? Tá vendo, beleza? Gente, muito obrigado. Um abração. Vou deixar vocês com um pouquinho aqui, ó, do jogo atrás do jogaço, tá? Um abração e falou, pessoal!